Meus amigos e amigas do programa Leigos em Foco pela Web TV Redentor, novamente nos reunimos aqui pela nossa Arquidiocese do Rio nas mídias sociais. Você propague, que você divulgue, compartilhe, fale, leve a sua reunião de pastoral em movimento, esses são os nossos programas que fazem com que o Ano Nacional dos Leigos tenha uma proporção e uma formação adequada para a sua pastoral, seu movimento, lá na sua paróquia, sua capela, sua comunidade. Nós queremos hoje continuar aquilo que na semana passada nós refletimos sobre uma espiritualidade encarnada, conforme o documento 105 da CNBB nos coloca em textos tão precisos como o do número 185, que ainda recorda o Concílio Vaticano II. Diz o texto: a partir de Jesus Cristo, os cristãos leigos e leigas infundem uma inspiração de fé e de amor nos ambientes e realidades em que vivem e trabalham. Em meio à missão, como sal, luz e fermento, sempre cheia de tensões e conflitos, buscam testemunhar sua identidade cristã, como ramos na videira, na comunidade de fé, oração e partilha. O Concílio Vaticano II recomenda que os leigos alimentem sua espiritualidade na Palavra de Deus e na Eucaristia, fonte e centro de toda a vida cristã. Nela, os cristãos apresentam a Deus, por Jesus Cristo, o louvor de suas vidas, nutrem a fé, a esperança e a caridade, expressam a fraternidade e são enviadas novamente em missão. Então, neste número, caríssimos irmãos e irmãs, como vocacionados, como pessoas que têm talentos, dons e carismas na igreja e na sociedade, nós não podemos deixar de lado aquilo que o Senhor Jesus Cristo, mestre modelo de toda vocação, nos convida a sermos proativos a partir dele mesmo. Mas esse a partir dele não é uma situação onde eu fique fechado, seja no meu quarto, seja dentro de um ambiente de sala de igreja ou da própria igreja, para ali apenas beber da fonte do Senhor, mas que nessa fonte, alimentados pela palavra e pela Eucaristia, conforme nos disse o texto, possamos ir em missão. Conforme mesmo até terminava antigamente a missa, na famosa expressão em latim, ite missa est, a palavra missa em latim significa missão, que possamos nós então termos esta consciência e vivência de que nós não podemos deixar isolados, guardados dentro de nós, aquilo que o Senhor nos deu para frutificar. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Por intercessão de Nossa Senhora da Penha, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.